Uai, gente, que cidade que eu tô? Ah, eu tô aqui em Manhumirim. Por que Manhumirim? Porque mineiro, que é mineiro, adora um cafezinho. Mas é brincadeira, não é por isso que eu tô aqui não, viu? É que saiu o terceiro prêmio pra essa cidade maravilhosa e nós estamos indo agora conhecer nosso contemplado que faturou um carrão no valor de 98 mil reais. Gente, ai, vamos lá, bora conhecer. Ó, o neném já tá super feliz, viu, com esse momento. E agora eu quero saber desse casal, como é que foi esse momento, né, quando descobriram que haviam sido contemplados? Como é que foi isso? Ah, foi uma emoção muito grande. E Kátia profetizou, minha mulher profetizou uma semana antes. Conta essa história pra nós que eu tô curiosa pra descobrir. Então, nós fomos passear, ficamos na casa de uma amiga nossa. E lá ela pegou e falou conosco assim, que o meu filho, o Matheus, que não está aqui, mas ele é doido com o Kix. Aí ele ficou pedindo ela para poder andar no carro. Aí ela foi e disse para nós assim, pode dar uma voltinha, gente, vai dar uma voltinha lá com eles. No meio do passeio ela profetizou, ela disse, brincando, né? Ô, amor, você tá fazendo hoje um test drive pro prêmio que você vai ganhar semana que vem. Você vê que a palavra tem poder. E agora, o que vocês vão fazer? Vocês já pensaram, vai querer o prêmio, vai querer o valor em dinheiro? Meu sonho é eu tenho um carro em mente, né? Que é o meu sonho. E veio na hora certa. Eu sempre persistindo em querer trocar, mas não podia, né? Um carro zero, um carro novo. Mas veio essa benção. E a intenção, de repente, eu tenho meu carrinho, né? Lúcio e Kátia são casados há aproximadamente 2 anos. Juntos já passaram por muitas dificuldades, mas a união da família, junto dos filhos e avô, faz com que cada desafio seja superado. E é com essa mesma união e companheirismo que a família vai conseguir realizar o grande sonho, que é trocar o carro. Agora é hora de selar esse momento com muita comemoração, hein, gente? No 3, 1, 2, 3, uhul!